Vamos começar com esse negócio. Então vamos lá. Qual o nome do pai de Dio? Dario Brando. Tá. Quem salvou Jonathan Joestar de se afogar em um rio quando tinha 5 anos? Dennis é cachorro. Dio. Eu parece. Dio ia querer que ele morresse. Quais eram as intenções de Dio quando foi adotado pelos Joestars? Dio nunca teve nenhum desejo. Roubar a função de Joestars e ajudar seu povo para ser o filho predileto de George. Tirando Jonathan com possível liderança. Esse aqui. Qual era o poder da máscara de pedra? Transformar os olhos em zumbi. Qual foi a primeira mãe de Jonathan Joestar? Erina. Só sei que é Erina, tá? Desculpa, não sei escrever muito difícil. Qual é o poderoso de Jonathan Joestar? Sunlight to yellow over drive. Ó, Sunlight to yellow over drive. Quem ensinou Will Antonio Zeppeli por lhe dar a onda Amon? Nossa, pior que eu não tô lembrado não. Ah, vou pular esse aqui. Não sei, não tô lembrado, desculpa. São os dois vampiros mais poderosos que servem a Jill. Bruford e Tarx. O que é necessário para ativar a máscara de pedra? Sangue. Como morre Jonathan Joestar? Ignorado em chama, sim. Olha lá, seu maior inimigo, Tio Brando. A noção de essa nova pode existir no navio. Em um navio afundando. Em um navio chama sendo seu grupo roubado por Jill. Confirma a resposta. Ei, tudo bem? Tá, resposta. A primeira tá certa, Dario Brando. Quem salvou? Jonathan e Daniel não se davam bem. Até que Daniel salva quando Jonathan estava se afogando em um rio, fazendo com que os dois se tornem melhores amigos. Isso tá no mangá, tá? Está no mangá. Quais eram as intenções de Dio, né? Ele fez tudo para acabar com a reposição de Jonathan, né? Tá, entendi. Vai poder matar os olhos vampiros. A máscara de pé tem poder tornar os olhos vampiros, dando uma força sobrenatural em instintos aguçados. Primeira morte de Jonathan Joestar. É ele não, é da certa. Pendleton. Jonathan salva Elena de bullying em sua primeira aparição, e então, eventualmente, os dois se apaixonam um pelo outro e começam a sair juntos. Agora é poderoso de Jonathan Joestar. Agora é poderoso de Sunlight e Yellow Overdrive, no qual a onda Ramon possui a mesma propriedade do sol, capaz de obliterar qualquer morto-vivo. Nossa, eu vou lembrar disso. A MSG fez um ensino sobre como usar a onda para que ele pudesse usar a máscara de pedra. Quais são os dois vampiros mais poderosos que servem a Jill? Bruford e Tarx. Os poderosos guerreiros britânicos que viveram décadas atrás e que foram revistos por Jill como vampiro para serem de maior triunfo. O que é necessário para ativar a máscara de sangue? Sangue derramado na máscara resulta em espinhos que perfuram o crânio, tornando o usuário vampiro. Como morre Jonathan Joestar? Um navio em chamas sendo seu culpado do dia. Depois de ser despedaçado pela onda, Jonathan Dio consegue beber sob os cuidados de seu servo Wang Chen e acaba tomando o corpo de Joestar. Mais uma. Isso aqui é a última, tá? Agora em Battle Tendance, a tendência de batalha. Segundo arco. Porque Strange decide se tornar um vampiro. Porque ele queria mostrar que os vampiros podem viver junto com os humanos. Não. Porque ele tinha inveja da beleza de Dio Brand. Depois decidiu se tornar vampiro para parar o envelhecimento.
e que só na serva de Deus passa legado para o mundo, porque ele que rezar deseja de tornar todos, matar todos os alinhos adversários. Ele queria provar para seu mestre que os meus eram superiores a um, não. Tinha inveja da força e decidiu. Quem toma posse do pilar em que Santana está preso? Quem toma posse é posse. É o Strong. Antigo povo aspecto. Quem toma posse do pilar? É. Quem foi Jorge de All-Star II? Pai Joseph e piloto da Força Aérea Britânica. É. Quem são os dois mestres da onda Ramon que serve a Lisa Lisa? É o Longs não, Strainer? Não, peraí. Messina e Longs, é. Dos três homens do Pilar, qual é o mais novo e se considera o discípulo? Uma palavra termina com M. Qual de Pilar tem poder relacionado a fogo? Esse de si. Quem não gosta desse de si, né? Quem não gosta das músicas? Quem criou a máscara de pedra? Foi. Carlos. Por que os homens do Pilar perseguiam a pedra vermelha de Aja? Porque a pedra em Amuleto, passado, em geração, não. Por que crianças engasgadas onde eles conseguem? Não. Por desejar se tornar um ser perfeito e ganhar as habilidades de resistir ao sol. Somente a pedra de vermelho pode. É, isso aqui. Caguei por essa. Quem foi o pai de Cisa Antônio Zeppelin? Marcos Zeppelin. Qual foi o último recurso de Jonathan Joestar ao derrotar Carlos? Habilidade Ramon Overdrive? O vulcão, as luzes UV destruem um avião, um carro. É um avião. Acertei a primeira. Depois de descobrir Santana, o primeiro homem de Pilar decidiu trair Speedwagon que libera. Ela procura para poder utilizar o poder de uma das máscaras de pedra que tornava vampiro devido ao inveja por matar a Jill. Quem toma a porra do pilar é os alemães liderados por Strohen. Os alemães derrubaram a pila, né? Os experimentos dos humanos só poderiam a máscara de pedra para matar a porra desse limão. É, George Joestar é o pai de Joseph Joestar, né? Segundo nasceu, é George Joestar II, tá? Porque o primeiro é o pai de Jonathan. Nasceu depois da morte de seu pai, Jonathan se casou também com Lisa Lisa, sendo pai de Joseph. Meu povo zumbi que era por dia que está disfarçado como seu superior na Força Aérea Britânica. É desgraçado, né? Quem são os dois mestres de onda Ramon que servem a Lisa Lisa? Messina e Longs. Longs é companheiro de Messina, o mestre não lembra, né? Tá, caguei. Dos três homens de Pilar, quem é mais novo se considera o discípulo? O é o mais novo, nascido aproximadamente 10 mil antes de Cristo. Percebe que ele é novo pra caramba, sendo aprendiz de CDC de 90 mil antes de Cristo, Carlos de 100 mil antes de Cristo. Qual homem do Pilar tem poderes relacionados a fogo? É CDC. Um dos episódios de CDC é o Flame Mode, capaz de aumentar a temperatura do seu corpo, esquentando seu sangue até 500 graus Celsius, é muita coisa, derretendo tudo que toca, tá certo? Quem criou a máscara de pedra? Carlos. Carlos criou a máscara de pedra em sua época com o estudo de liberar todos os potenciais da sua raça, tornando-se imune à luz do sol. Porque os homens do Pilar perseguem a pedra vermelha de Aja? É, porque Carlos não conseguiu tornar seu povo imune ao sol quando criou a máscara de pedra. Por isso perseguiu a pedra vermelha de Aja, que seria capaz de realizar esse desejo. Depois de lutar contra os raios da onda em Roma pela pedra, ficou preso no pilar. Quem foi o pai de César Antônio? Eu errei, é Mário. Eu votei Marcos. É,
Mário Zé, pensa você, desarmadilha de um homem foi absorvido pelo pilar. Ganhando a admiração do seu filho por ter sido odiado, pelo menos por tê-lo abandonado sem dizer nada. Depois do recurso, foi o avião. Não, foi o avião. Ele pegou o avião. Ele foi de avião até lá. Tá querendo me enganar, jogo? Vulcão. É verdade, tem um vulcão também. Um vulcão que levou o cara pra cima. O burrice também. Utiliza a pedra mediária como amplificador de onda e atira contra o vulcão, acionando uma enorme erupção forte o suficiente para lançar no espaço, onde ele congela e fica preso no vácuo para sempre. Você tem 8 de 10. Eu tenho que estudar mais. Não. Eu tenho que estudar mais, aí eu sou um inútil. Acabou, né? Esse é o fim. Obrigado por ter me visto. Deixa o like, favorito, se inscreve. Assista o jogo que eu tô falando pra você assistir. Se você assistir, você vai apanhar. Se assistiu, você mora no coração, tá? Obrigado por ter me visto. Adeus.